pequenos cientistas. Eu sou o professor Bill Tyson e juntos vamos conhecer diversas formas de ciência. Já falamos sobre os estados da matéria: sólido, líquido e gasoso. Falamos também sobre a densidade da matéria. Chegou a hora de esquentarmos as coisas e ver como a densidade se comporta. Quando as moléculas estão se mexendo, elas precisam de espaço para se movimentar e acabam ficando longe umas das outras. Mas quando elas têm pouca agitação, elas se organizam de forma que fiquem mais juntinhas. Quando as moléculas se afastam, devido à alta temperatura, chamamos de dilatação térmica. E quando elas se aproximam, nas temperaturas baixas, chamamos de contração térmica. Então, quanto maior a temperatura, menor a densidade. E quanto menor a temperatura, maior a densidade. Só que isso não acontece com todas as substâncias. Existe uma substância que não se enquadra nesta regra: a água. Você já percebeu que quando colocamos gelo na água, ele boia? É porque a densidade do gelo é menor que a da água. Quando uma substância passa para o estado sólido, ela se organiza de modo que suas moléculas ocupem uma certa ordem, para que fique um espaço menor entre elas. Mas com a água, é diferente. Quando se solidifica, sua organização deixa espaços vazios entre as moléculas, o que faz com que a água seja mais densa do que o gelo. Sendo assim, a densidade da água é de 1 grama por centímetro cúbico. E o gelo possui a densidade de 0,9 grama por centímetro cúbico. E por isso, ele boia. Que tal uma aguinha gelada? Por hora é só, pessoal. Nos vemos na próxima! Ah, antes que eu me esqueça, se você gostou do vídeo, curte aí! Se inscreva no nosso canal! E confira também nossas postagens nas redes sociais.